Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje eu vou fazer um review desse produtinho aqui, que é o aspirador de pó da VAP, o Silent Speed. E eu vou mostrar um pouco pra vocês dele na prática e vou depois dar as minhas considerações, dizer se vale a pena ter esse produto aqui ou não. Vamos começar agora aqui falando só sobre alguns detalhes sobre o produto que vem aqui dizendo na caixa. Aqui ele vem dizendo que ele é portátil, ou seja, ele tem mais praticidade, ele tem a opção de usar ele na vertical, que é essa daqui, né, que vem um cabo extensor, que traz mais conforto na hora de você aspirar a casa. O filtro dele é lavável, ou seja, não precisa daquele saco de pó, que você precisa ficar trocando e comprando refil, não, você retira e lava e coloca de novo e reutiliza ele. E aqui vem dizendo, gente, a intensidade aqui na escala do ruído desse produto. Não sei se dá pra ver aqui, ó, ele tá na posição número 2, ou seja, ele promete ter um ruído bem baixo. Então, eu vou ligar ele aqui, vou testar ele com vocês pra mostrar se realmente o ruído dele é bem baixinho e tudo mais. Então eu vou abrir aqui a caixa e mostrar o que vem dentro da caixa. Lembrando que eu já abri esse produto, eu testei ele durante um bom tempo, para poder vir trazer uma resenha legal aqui para vocês dele. Então vamos lá, eu vou abrir aqui para mostrar. Abri. Então primeiro, deixa eu colocar aqui em cima. Primeiro ele vem com esse cabo aqui, extensor, né, que é pra você, depois você pega aqui, né, pra você ir empurrando o aspirador pra alcançar determinados lugares quando você vai usar ele na vertical. Ele veio com esse, eu não sei nem dizer o nome disso aqui, eu sei que é a parte que você encaixa, que é pra você aspirar o chão. Lembrando que ele disse que ele é 360, ou seja, essa parte aqui, ó, gira 360 graus. Aí, com isso aqui, torna mais prático você alcançar determinados cantinhos, assim, né, da casa. Vem com esse outro bico aqui de acesso, ou seja, você encaixa aqui, você consegue alcançar o cantinho, assim, aquelas brechinhas, assim, do sofá. Se você for usar para aspirar o carro, né, também o canto, assim, do estofado do carro. Lugares de difícil acesso. E aqui vem o nosso aspirador de pó, tá aqui o fio. O fio dele deve ter uns 4 ou 5 metros de comprimento de fio. E aqui é ele. Vocês podem ver, ele é bem bonito. Tá cheio de sujeira aqui, porque eu já usei e ainda não limpei, né? Aí aqui é um botãozinho pra você encaixar o extensor, né? O botão de liga e desliga. Desliga. E aqui o botão de abrir para você tirar o suporte, né? E aqui você vai tirar o filtro, você vai limpar, não vou tirar aqui porque tem sujeira, senão vai sujar tudo. Aí você tira aqui o filtro, você lava e coloca ele de novo, você consegue reutilizar. Então, basicamente, vem isso e o manual, né, na caixa. O manualzinho de instrução, que é o básico de tudo, mostrando como funciona e tudo mais. Então, deixa eu montar ele aqui pra mostrar ele pra vocês, ele montado. Olha só, gente, eu vou montar ele aqui com vocês. Aqui tem esse botãozinho aqui, você vai apertar esse botão, vai pegar a haste dele aqui, vai encaixar. É bem fácil, pronto, já encaixou a haste. Aí você vai vir aqui, pegar o suportezinho daqui de baixo. Você encaixa aqui. Ele aqui no chão pra vocês. Eu vou filmar com o meu celular, porque fica mais fácil pra mostrar pra vocês ele aqui na prática. Montaram tudo certinho, tá? Bom, gente, tá aqui o aspirador de pó da VAP, tá aqui o fio, né? Eu vou ligar ele na tomada pra mostrar pra vocês. Eu vou aspirar aqui a sala da minha casa, pra vocês ouvirem o barulho, né? O que ele faz e ver ele em ação, pra vocês terem uma noção de mais ou menos como ele funciona. Peraí, deixa eu pegar. Coloquei na tomada, vou posicionar ele aqui. Vou mostrar pra vocês aqui rapidinho, ó, o 360 graus que eu falei pra vocês. Ele vira aqui na maior praticidade do mundo, na maior facilidade. Pra você chegar, ó, e eu colocar aqui, ó, nos cantos, ele vira 360 graus, então
Ajuda muito pra alcançar aqueles cantinhos, sabe, mais difíceis. Gente, retomando aqui, porque tava muito barulho aqui na rua da minha casa, nossa, insuportável. Eu vou ligar aqui pra vocês ouvirem o ruído dele e verem a ação. Tem um barulhinho aqui, um ruído, mas nada assim tão exagerado. Eu já vi aspiradores de pó com mais barulho, mais ruído do que esse. Ele é bem leve, bem prático, desliza bem, com bastante facilidade. Potente bem legal, bem ok. Vou mostrar ele agora com esse bico aqui, que ele é o ideal para aspirar estofados e tudo mais. Vou aspirar aqui o sofá da minha casa para mostrar para vocês ele. Ele ajuda muito, gente. Com ele você consegue alcançar assim esses cantinhos aqui, ó, do sofá, que são mais difíceis assim, que acaba entrando alguma sujeirinha, alguma coisa. Então, vamos lá, deixa eu mostrar para vocês. Ele é de um ruído bem ok mesmo, assim. Eu já tive outros aspiradores que faziam um barulho muito maior. E esse bico ajuda muito, ó. Pega esses cantinhos assim, ó. Bom, gente, o que falar sobre essa belezinha aqui desse aspirador? O que me levou a comprar ele é o fato que eu tenho um animalzinho de estimação em casa, tenho uma cachorrinha que ela solta muito pelo. Além da troca de pelo que ela normalmente tem durante o ano, no dia a dia, né? Não só os pelos dela, mas também a sujeira e tudo. Mas o que mais me levou a comprar foi o fato dos pelos dela. A gente acaba se tornando refém de aspirador de pó, porque isso aqui facilita muito a vida da gente. Tanto para tirar os pelos do chão, como também os pelos do sofá, da cama, dos travesseiros. Eu amei esse aspirador de pó, achei que ele valeu super a pena. Me ajuda muito. Eu tinha muitas dores nas costas quando eu varria a casa por causa da vassoura, postura e tudo mais. Com ele aqui eu limpo a casa assim em minutos, muito prático, muito fácil de usar, leve. Me ajudou muito na questão dos pelos. Eu consigo limpar a casa, limpar o sofá, limpar o travesseiro, limpar a cama, tudo, tirar os pelos da minha cachorra. Então, essa belezinha aqui, nossa, gente, é meu xodozinho, assim, porque me ajuda muito e, tipo assim, torna muito mais fácil, muito mais prático, muito mais rápido a limpeza da casa com essa belezinha aqui. Então, gente, eu deixei aqui nos comentários um link, caso você se interesse por esse aspiradorzinho. Nele, só que você clicar, vai te direcionar para uma página onde você vai ver as informações sobre ele e tudo o que você precisar mais saber. Caso você tenha alguma dúvida ainda sobre o aparelho, deixe aqui nos comentários que eu ajudo vocês no que for possível, em qualquer dúvida. Então, gente, é isso. Eu vou pedir também para vocês deixarem o seu gostei, se inscreverem aqui no canal se vocês ainda não forem inscritos, que eu pretendo trazer mais reviews assim de aparelhinhos que eu vou recebendo aqui na minha casa e dando dicas também, né, pro dia a dia e tudo mais. Então é isso, gente. Muito obrigada por terem assistido até aqui e até o próximo review.